Isso aí, então a gente não pode fazer aquela, ter aquela mentalidade, né? Será que vai dar certo? Será que não vai? É, tem que dar certo, tá? Se não der, a gente tem milhões aqui, a gente pode estar no prejuízo ali facilmente, tá? Comprando a 25, toliçou ali, para vender mais ou menos ali uns 30 mil coins ali. 25 para baixo, tá? Eu quero que o lucro seja maior, beleza? Logicamente que se eu não conseguir arriscar, vamos supor, eu tô comprando agora. Se eu fizer aqui um filtro do toliçou, ele tá 30 mil coins para vender agora. 30 mil coins vende agora, tá? Carta especial, toliçou, já mostrei isso. Só que mais cedo tava 37 mil, ok? Ah, então vamos esperar aqui, vamos pegar algumas aí por 25, 24. E tentar ali guardar para vender aí um pouco mais tarde ou pouco depois, aí um dia depois, vender a 38, 37 mil e ganhar umas coins a mais de 7, 5 mil coins aí a mais por carta. Isso vai de cada um, tá? É teste que pode ser realizado. Eu tô pegando, peguei algumas ali a 24, 23, 22, poderia já vender agora por 30 e estaria num lucro facilmente, tá? Só que eu tô segurando. Ah, mas lá na frente pode ser que ela caia para 23, 22, 20, estarei no prejuízo. Tranquilamente, do zero eu vim. Vocês podem ver que essa conta aqui é zerada, tá? É tudo que nós temos de coins ali feito no trade bruto mesmo, tá? Não tem nenhuma partida, nem não tem um coin ou nenhumas moedas virtuais que entraram através de jogabilidade, através do jogo nesta conta, tá? Conta específica para trade, porque vocês têm que acompanhar trade diário, todo dia, uma horinha apenas, 59 minutinhos apenas de vídeo, e vocês sabem que a gente só faz ali, depois a gente só administra pelo Companion ou pelo Web App, apenas isso, ok? Quero mostrar para vocês que é possível. Quem tem uma horinha só, quem trabalha, não consegue aí fazer trade full time ou grande parte do dia, você consegue pegar as nossas dicas e fazer aí, né, facilmente no seu console ou na sua plataforma. Forma independente delas, peguem o valor que estamos operando aqui e o item, e com certeza vocês vão conseguir fazer um bom andamento aí das suas coins. Podem ver que estamos quase ali 3 milhões, tem algumas coins investidas, isso é verdade, tá? Eu já mostro para vocês, cartas especiais, tá? E chegando a 3 milhões ali livres para a gente brincar, para mostrar para vocês, fazer teste, deu certo, eu passo para vocês, beleza? Então, Sérgio Ramos, vamos continuar então naqueles jogadores um pouquinho mais caros, tá? Os que estão saindo mesmo aqui neste momento, tá? E vai sair bastante nessa quarta ainda, quinta ainda vai sair, então vamos pegar aqui, vamos focar nessa quarta, o que a gente vai tentar fazer também com esse trade aqui. Então, Sérgio Ramos, opa, precisa de mais coins aqui. Então, filtro para ele aqui na nossa plataforma. Sempre tento verificar na sua plataforma como é que tá. Então, vamos lá, chegou a hora da gente. It's whole time. Então, ó, esse é o filtro, tá? 15 milhões, baixa um aqui. Tá? 196, vamos excluir a maioria daquelas cartinhas azuis sem ser as que eu tô procurando, tá? Então vou colocar 196. Se eu encontrar aqui por 190, mais ou menos 185 aqui, e para vender por 100, 240, já tá num lucro muito bom. Então, filtro, vamos ver o que a gente vai encontrar. O nosso target, o nosso foco é essa carta aqui. Nós estamos excluindo essas aqui, tá? Sabendo que já tem um filtro ali, um lance de 230. Vamos lá no final, tá? Já estamos no final aqui, ó. Não tem mais 240. 45. Dá pra gente fazer até uma coisa melhor aqui, ó. Vamos baixar mais um pouco. 175, vamos ver se dá pra baixar mais. Opa, dá pra baixar mais. Então já fica, vamos ver aqui, ó. 155. Porque o pessoal lança, ó. Beleza. Tá vendo que essas aqui tá 245? Ela tava 239, tá? Quer vender logo? 239. Beleza? Ó, podem ver. Essas aqui a gente exclui, deixa de lado, tá? O que nós queremos são essas aqui, ó. Certinho? Então, geralmente o pessoal lança aqui muito barato essas cartas. Fiquem de olho. Neste momento que eu tô filtrando, pessoal, tá 239, 240 para vender agora. Então vocês vão fazer um cálculo, ó. Ó, já foi embora uma. Vocês vão fazer um cálculo para saber por quanto você vai pegar e por quanto você vai vender. Se vender, já sabe que é 240 ali, 239. Então, logicamente, se a gente está filtrando ali, o mínimo que a gente vai encontrar dela aqui é 155. Você pode até baixar mais um pouquinho aqui, ó. Já que só tem uma página aqui, ó.
Tá vendo, ó? Olha só. Só tem uma... Isso é excelente. Aqui eu tô no XB, tá? XB, XB. Tentando pegar aqui, ó, mais barato. Opa, 170 eu compro. 180 eu compro. E a gente já tá no lucro. Não duvidem que sai. Não duvidem, tá? Estamos gravando o horário que nós estamos gravando. Não é o ideal, tá? Mas eu tô postando pra vocês o horário ideal. Então, 7 horinhas da manhã, vocês poderem começar logo cedo, tentar fazer o filtro aqui. Nossa, ele tá valendo ali 230. Beleza, é o preço praticado 230. Vocês vão tentar buscar o mais barato possível, já com uma perspectiva de lucro em cada venda. Lembrando que cada venda desconta 5% IE aí, tá? Quanto mais a carta é caro, maior será o desconto seu aí, tá? Mais caro aí será o seu desconto, tá bom? Então aqui, esse é o filtro muito bom, tá? Tá saindo bastante, de olho nessa carta. Não tem muita gente para fazer trade com ela, justamente pelo preço. Mas conseguiu comprar, pegou alguém que lançou aí. Pegue nos momentos em que tem mais pacotes, tá? Pega aí a partir das 9h20 ali e já começa a lucrar. À tarde também muito bom, tá? A partir das 1h, 1h30, 13 horas, né? Horário de Brasília, Brasil. Tenta pegar que vocês vão conseguir fazer umas boas coins aqui. Cautela sempre, tá? Ó, tem um lance até legal dessa carta aqui, ó. Ó, podem ver que as outras... olha só, 231, tá? 231. Bom, tá saindo aqui agora 245, ó, 231. Vamos ver se já pegaram ela ou não. Eu não vou comprar não, pessoal. Mas, ó, já foi embora. Já foi embora. E a tendência, ó, o prognóstico tá bom pra aumentar, hein? Ó, tá, tinha umas ali de 239, outras 241. E agora 245. Não tem mais. Uau, olha só. Dá até pra fazer aqui, ó. Só tem mais duas ali, 245. Saiu uma de 231. Eu queria que saísse uma aqui, ó, de 211, 215. Geralmente eu compro aqui, sempre sai, tá? Sempre sai. À tarde saiu bastante. Se eu soubesse que ela aumentaria aqui, eu teria segurado um pouquinho, né? Lógico que saindo 211, 215, você vai tentar comprar de 170, 160 ali, que sai, tá bom? Vocês viram aqui que deu uma aqui, já saiu. Opa! Ó, cuidado, tá? Já é de outro tipo, tá? Então essa você deixa quieto. Então continua filtrando aqui mesmo, tá? Eu tô no XB aqui, tá? Filtrando. Beleza? É melhor ir atualizando dessa forma, porque você não vai conseguir retornar aqui e fazer aquele snipe aqui, tá? Já que o filtro é bem abrangente aqui, ó, tá? Então a gente pode até baixar mais uma aqui, ó, 135, e ir lá pro final. Tá, pronto, sabendo que estas estão 239 a 242, tá? Por que não 245 se tem duas? Porque pode sair uma e você ficar estagnado com uma cartinha ou mais aí, tá? Cautela sempre, hein, pessoal? Tô mostrando aqui, mas sempre façam testes. Pega uma primeiro, tenta lucrar. Opa, lucrou com uma, façam com as demais, tá? 245, 46 minutos. Tá saindo, no momento, tá saindo 245? Não. Tá? Tem, ouso dizer que quando tiver 59 minutinhos ali, 245, 59 aqui também, aí sim seria o preço praticado, 245, preço agora para vender agora. Porém, ó, 45 minutinhos, se não sair outras, pode ser que uma dessas vá embora, tá? Uma dessas vai, mas a tendência é essa ir embora primeiro do que essa, tá? Porém, pode ser que venha uma outra aqui, logo em seguida aqui, e quebre as duas, vai ficar estagnada, tá? Então, ó, e é uma carta cara, pra você ficar estagnado ou perder coins com ela, tá? A tendência é sempre a gente ganhar coins, não perder, tá? O nosso objetivo aí. Então, ou se for ter um prejuízo, seja bem minimizado, legal? Cautela sempre. Então, aqui, ó, dá pra vocês fazerem um lucro com essa daqui, porém 239 a 242 para vender neste momento, tá? Dentro de uma hora sempre lancem. Ó, caiu uma de 240, que eu falei? Essa já quebrou essas duas aqui, tá? Então, ó, 240, beleza? É aquilo que eu falei, 239 a 242, já consegue vender. 240 já quebrou os 245 ali, sendo que tem duas. Se tivesse uma só, ainda ia, mas tem duas. Opa, caiu mais uma. Ó, mais uma de 240, ferrou de vez, hein? Agora ferrou de vez. Mas o cara pode relançar durante a madrugada ali. Bom,
Vamos ver se a gente consegue pegar mais uma. Quem está na brincadeira só numa cartinha mais cara, mas vocês podem pegar as cartinhas mais barato. No finalzinho a gente volta para esse filtro aqui, tá? Vamos falar outra aqui que vai estar bom também, ó. Ó, tô com 232 milhões do 300 e pouco. Mentira. Pode subir coins, sobe, sobe. Vou entrar aqui para subir, vai. Sobe. Subiu. Beleza, show de bola, ainda temos algumas para vender. Bom, Tolisso, neste momento 30 mil, temos forçando ali 37 em algumas, vamos ver se a gente consegue vender um pouco mais para frente, tá? Eu, pessoal, calma, sempre vejam que eu tenho coins para isso, tá? Sempre dá uma olhada ali. Tolisso, legal, já vendeu aqui, ó, sempre 18 a 22 comprando, 24 pegando ali, mas já vende por 30 ali, beleza? 25, 26, 27 já vendo um pouco mais caro, acima de 35, lanço, né? Se não vender, tranquilo. A gente vai baixando, tá? Esse daqui é outro. Saindo demais, demais, demais. Vendendo a 44, ó. Forcei e já vendeu. Beleza? Saindo demais. Quer lucrar? É com Tolisso. É com David Neres. Legal? Esses snipes aqui, tá? Isso aqui a gente já falou mais cedo. Vocês viram 1.200, 1.300 comprados. Já vendeu. Que mais que nós falamos mais cedo? Ó, falamos isso aqui, né? Ó, falamos desse daqui, né? Falamos desses aqui. O pessoal tá comprando os argentinos aí com objetivo futuro aí, próximo, né? Mas pegando sempre 650 aqui esses itens, tá? Ó, já vendi. Já dobrei aqui. 1.200. Isso eu falei no vídeo anterior, ó. Tá? Aqui aquele filtro que a gente fez, tá? Vídeo anterior tá na descrição ali. Aqui, italiano, nós fizemos aqui aquele filtro prata também. Tá? Tá aqui, ó, Campos para vender, tá? Tô forçando o Haas a 63 aqui, tá? Temos mais alguns aqui para vender. Tolisso tá aqui para vender por 37, tá? Tô forçando, hein, pessoal. Preço praticado dele aqui agora é 30 mil coins. Eu vou até dar uma olhada, vamos ver o que nós vencemos aqui. Ó, perdi o Sérgio Ramos por, ó lá, 240, tá vendo, ó? Eu dei o lance mínimo ali, já não deu para ganhar. Tudo bem, sem problemas. Fecha ele aqui, ó, tá vendo, ó, 600 e 750, vendendo por 1.200. se eu abrir aqui, vocês vão ver que tem mais, ó, tá vendo, ó, tem vários lances aqui, ó. Posso dar alguns lances aqui para vender por 1.200, 1.100 depois, ó, tem vários lances aqui, tá bom? É um item que dá pra gente apostar neles aqui, tá? Isso eu estou fazendo, tá, pessoal? Se tiver coragem aí, podem fazer alguns testes. Compram duas aí, uma carta barato, tá? Vamos dar uma olhada, ó, estagnado aqui por enquanto. Vamos ver, ó, 240. Ó, danado, ó lá, ó, já caiu uma de 237. Se eu ficar aqui, pessoal, tem de cento e pouco. Deixa eu ver aqui uns lances iniciais aqui. Vamos dar uma olhada, ó. 230 e pouco, não, deixa eu ver. Não, ó. Olha, inicial 26. Caraca, mano. Show de... Sempre tem um que lança errado, mano. Sempre tem. Ó, 219. Tá melhorando, hein? Tá melhorando. Vamos lá. O que mais aqui nós temos? Lá nos 40 sempre tem uns lances que dá pra gente dar um lance e acompanhar, né? Deixa eu ver aqui. 250. Opa, 200. O que mais? Agora vem. 200. Vamos lá. Vamos ver aqui. Ó, 200. Que mais? É isso aí, hein? É isso aí. Ó, 237, hein? Marcado aqui. Vamos ver se ele já vazou. 237. Vamos ver aqui se ele já foi embora, né? Não, ainda tá ali, ó. Tá? Ele vai embora fácil, hein? Vai embora fácil. Deixa eu ver aqui. 241. Tá. Beleza. Mano, se pegar 180, compra, hein, mano. Show de bola. Bom, neste momento, tá? Vamos aqui, então, ó. O David... Então, a gente falou do David, né? Então, vamos lá. Vamos lá no David N. Pronto. Aqui, ó. Só nele aqui, ó. Bom, vamos excluir aqui algumas. Pronto. A gente vem nele aqui, ó. Pronto. Vamos ver. 40 e... Ó, já tem uma aqui, ó. Olha, 42, hein, mano. Lembrando que eu vendi por 44.750, hein. Vamos ver quantas peças temos. Ó, já tem bastante, tá vendo, ó. Tá vendo que a tendência dela é, com o passar do tempo aí, é diminuir. Porém, dá pra gente fazer um lucro ainda aqui, ó. 42, vamos ver o que que aparece aqui. Opa, vamos ver o que que aparece aqui. Ó, 40 não. Mais um lance de 40 ali, não. Pode ser que ela venda depois. Ó, 39, opa. Opa. Aí já é uma coisa boa, hein? Duvido ganhar, mano. Duvido, mano. Duvido. Os caras já tiraram já.
Mas tem bastante lance aí que dá pra gente brincar, hein? 42. Vamos ver se a gente consegue debater ali com os caras. Deixa eu ver aqui. Opa, 30. Olha lá. O cara quer levar, hein? Quer levar. Vamos aqui no 32. E aqui, ó. Vamos lá. Vou deixar minha marca aqui, hein? 33, vai. 33, 33. 33. Qual que ele tirou? Nossa, mano. Ixi, agora danou, hein? Olha lá, olha lá. 33, 750. Vamos ver aqui. E o outro, 35, hein? Vai, vamos dar um desse aqui, vai. Ô, Dana. Esse horário aqui é complicado vencer o lance, viu? Estamos gravando à noite, tá? Pra vocês terem uma ideia ali. Olha, 35. Pra jogar 45 depois, hein, mano? Não vou dar mais lance que esse, hein? 36. Ixi, mano, deixa. Deixa quieto, porque o cara tá em cima, mano. O cara tá em cima. Ó. 36. Deixa os caras, deixa os caras. Tá em cima. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui, então, hein? 42. Olha lá, 40, hein, mano? Tá pra cair, hein? Tem mais um ali. Ó, 27. Eita, tem um lance adoidado, hein, mano? Aí vai do... Opa! Vamos ver se a gente consegue... 40. Vamos ver se consegue snipar um aqui, né, mano? Vamos ver se a gente consegue pegar aqui. Vai, vamos lá. Pessoal que não deu like ainda, vamos dar like aí. Vamos subir esse like. Opa! Já foi um embora, hein, mano? Deixa eu ver. Outra de 40 vazou já. Oh, essa daqui também já vazou. Só tem 41 agora e 42. Top. Vamos lá. Vamos lá. Tô sentindo que vai vir uma aqui, hein, mano. E é 28, hein? E é 28, hein? Vou com... Vou comprar, hein? Vou comprar. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Queria provar aqui que dá certo, hein, mano. É lógico, vocês sabem que é um vídeo, né? Isso aqui é meio que imprevisível. Eu sei que tá saindo demais essa carta aqui. Vocês podem ver. Nesta quarta aí, vocês podem ver, mano. Podem ver. Vocês viram que a gente vendeu algumas ali, né? 44. Vocês viram que a gente vendeu mais, até mais caro, hein? A gente vendeu 44 e 750, não foi? Aqui, ó. Já tô lançando até mais alto, tudo isso, ó. Isso mesmo, ó. Ele tabelou aqui, ó. 44.750. E aqui, os caras tão. Tão nele lá. Olha só, 31, 32, tá. Ixi, os caras tão em cima. Ele vai dar 35 nele, certeza. Ó, vendeu. Vendeu mais, ó. Vamos ver o que, que foi aqui. Ixi, nem sei. Que será que vendeu mais alguma coisa, hein? Olha só, será que foi o... Foi um desses aqui, será? Será, mano? Aí já não sei, deixa eu ver. Raso não foi. Tô lançando... Oh, eita, pega! Coloquei 40 nesse aqui, hein? Penso que... O que será que vendeu, hein? Agora não sei, hein? Caraca, mano. Mas beleza, acho que foi uma cartinha dessas aqui, ó. 36. Vamos ver. Vamos tentar lançar uma dessas aqui, ó. Tá vendendo pra caramba essas cartas, viu? Deve ser uma dessas aqui que vendeu lá. Bom, tem 31 vendido, hein, pessoal. Vamos lançar mais essa aqui, ó. Pronto. Show de bola. Tiraram ali, tranquilo. Bom, 31 vem. Vamos marcar esse número de 31, tá? E vamos ver aqui, ó. 42, 40. Lance tem bastante aqui, ó. Deixa eu ver. 50. Tem uns. Sempre tem uns. Olha, 40 já vazou, hein? 40 tá vindo fácil. Mano, eu queria pegar uma de 30 aqui, velho. Deixa eu.
Deixa eu forçar um pouco aqui, ó. Eu tenho a outro pra fazer ali, é o Haas. Ó! Oh! Ai, mano, 39 não. Já foi, mano. Não demora nem um segundo, hein? Penso que. Ó! Oh! Não vou pegar não. 39 já caiu duas ali. Precinho de venda, né? 39, 750, 40, né? Ó! Oh! Ai, meu Deus, o cara tá tabelando ali. Ó! Oh! Ah, doido! Vamos lá, vamos excluir esse 40 dali, senão a gente não consegue filtrar, hein? Vou baixar aqui, ó. Ainda tem? Tem. Ixi, agora dando. Vamos colocar aqui, ó. Opa, 39. Logo não tem mais, hein? Logo não tem mais. Isso aqui tá saindo fácil. Vamos lá. Isso é bom, hein? Quando aparecem umas assim, é bom que força o mercado a ficar mais barato, hein? Vamos marcar uma só aqui que diminui aqui o delay de pesquisa também, né? Vamos pegar aqui 32, eu pego, hein? Mas eu quero lançar 44, 43. Nem que seja quarta aí. Ó! Oh! Peguei, mano. Ah! peguei, abraça. Bom, tem que ser mais rápido, né? Tem que ser. Ó, já não tem 39, hein, mano. 39, 37 era bom, hein, mano. Olha só, a tendência dela aqui é 41, tá. Ela vai pra 44 de novo, hein, será que não vai não? 41 já vazou, mano. E aí, 41, 42. Tá vendo? Ela ficou oscilando. Bom, 37 era boa. Mas beleza, vamos pegar abaixo de 35 aqui. É o que eu falava, né? Igual o Girafales, né? Dizia eu que se vocês deixarem a 39, vai forçar o mercado a ficar mais barato, né? Os caras vão ver, mínimo ali 39, mas não é, né? Fake, né? 39, 700, né? É fake, né? E daí vocês vão lançar 37, 36, isso é bom. Isso é bom, sabendo que dá pra sair aqui por 43, 44, né? Quase ali 45. Eu buscava 45 ali para vender, por isso que eu coloquei 44.750, né? Ó, últimas três passadinhas nele aqui, mano. É o horário, hein, pessoal? O horário, vocês podem ver que eu tô gravando à noite, tá? 9:42 ali, tá? Então é isso, beleza? Mas já conseguimos pegar algumas, já vendemos algum. Ó, 40, acabou de cair, hein? 41, doido. É isso, deixa eu ver 44 e quantas tem. Que é o preço que eu tô buscando vender. Quantas tem? Uma página. Opa, duas. Uma página um pouquinho. Beleza, hein? Acho que durante a madruga consegue, hein? Ó, pessoal. Então vamos nesse aqui, ó. Vamos ver quanto que ele tá ali. Que eu tô forçando bem caro. Vamos ver aqui. 63 não vai ter. Deixa eu ver. 56. 59. Deixa eu ver aqui, ó. 62. 61 tem ali. Beleza, deixa eu ver, 62, 19, 61 já foi, né, deixa eu ver, não, ainda tá aqui, deixa eu ver se tem lance aqui de cara, tem 60, ó, 55, dá pra pegar aqui uns 40, hein, pessoal, vou pegar uns 40 aqui, bom, eu tô tentando vender 63, deixa eu ver quantas páginas tem aqui, comprando ali nos 50 e pouco, deixa eu ver aqui. Ah, tá bom, hein, mano. Será que eu consigo vender, hein? Vou tentar, hein, 63 nela aqui, ó. É uma carta que tá valorizada, hein, mano. A tendência dela é cair, ó, 83 ali. A tendência dela é cair, porém, tá saindo bastante aí. Por isso que eu tô apresentando, tá? É, a tendência dela é cair, porém, vocês vão ver. Mesmo que esteja 55 ali pra vender, busquem... É mais barato para vender por 55. Por enquanto tá 61 aqui, consegue vender 60. OK? Dá para vender aqui. Eu tô jogando um pouquinho mais caro que eu quero ganhar um pouco, eu tô zoião, tá? Eu quero ganhar mais coins. Se não der, eu vou baixando, né? Tô no lucro, tu tem que estar sempre numa margem de lucro ali, tá? Não pequena margem de 2, 3, 4 mil de lucro, não. Senão você vai com cartas menores, tá? Acima de 5 mil ali, fácil de lucro, ok? Se tiver que lucrar menos, aí você faz com carta mais barato, que é melhor, ok? Tá saindo mais ali. Bom, a tendência é tentar aí fazer com esses
quatro jogadores. Lógico, vocês vão tentar aí mesclar também com jogadores argentinos, né? Que tá bom aí, tem alguns argentinos bem legais aqui, ó. Já saiu mais um. 61. Deixa eu ver se tem lance. É o 56, né? É, deixa esse lance aí. 56 dá pra gente dar isso, né? Para aqui. Dá pra vender. Deixa eu ver se eu vendi mais alguma coisa aqui. Por enquanto ainda não, mas eu tenho pra vender lá. Vamos ver se a gente consegue vender pelo preço que eu quero, né? Eu vou forçar. Se eu vender, eu lanço no Twitter pra vocês lá, tá, pessoal? Aqui deu certo, tá? Consegui vender ali. O Tolisso, um dos melhores. O que eu venci aqui, ó? Ah, perdi isso aqui. Tá bom. 40, tá bom. E esses ganhei. Esses ganha fácil. E já revende, né? Eu vou zerar aqui, ó. Já vou zerar aqui, ó. Pra gente não ficar com esses aí. Pronto, ó. Tem bastante lucro aqui ainda. Ainda dá pra lucrar aí. Tomara que eu consiga vender. Bom, eu acho que eu vou conseguir vender sim. Conseguindo, eu já lanço lá pra vocês no Twitter. Eu faço o próximo vídeo e marco aqui pra vocês. Ó, caiu mais um aqui, ó. Um 61, mano. Saiu 61. Deixa eu só filtrar 61 pra ver quantos tem aqui, vai. Vamos ver, né? Um, dois, três. Dois, só tem dois, hein? 61, beleza. Tô pedindo 63 ali, não tô pedindo muito. Comprei por 52, 51. Então dá pra gente lucrar algumas cartinhas ali, né? É, 63, eu queria 65, tá? Mas é zoião demais. Tolisso, um repetiu. Ah, o Sérgio Ramos, né? Vamos ver como é que tá o Sérgio Ramos lá. Só pra gente... Aqui, ó. Só pra gente excluir a possibilidade aqui. Vamos colocar aqui... 165 e aqui 200 e ele tava 245. Vamos ver 243 aqui. Opa, tem algumas 240, 40. Ó, tem, e acabou, ó. Tá vendo, ó? Agora só temos aqui de 240. Tinha 245, então vazou já, hein? Deixa eu ver. Ah, não, tá aqui, ó. Deixa eu ver aquelas lá de 245, já vazou aqui. Deixa eu ver. Não, ainda estão aqui, ó. Vamos ver se saem, né? Mas ó, é aquilo que eu falei, 239 a 242 consegue vender. E é uma carta que tem saída, hein, mano. Pessoal, meninos, vai falar, ó. Tem uma saída aqui, manos. Dá pra vocês lucrarem com essas cartas aqui, ó. O Sérgio Ramos e o corte e a divisão de cabelo ali, ó. Beleza, manos. Vamos tentar aqui, ó. Eu queria muito comprar uma aqui, não consegui comprar uma... Gloriada mesmo, né? 180, 170 aqui. Mas o que vale é vocês pegarem a dica. Aí vocês, com a dica, aí vocês dão uma. Testem, né? Vê se, dá uma analisada aí, vê se vocês conseguem fazer. Conseguiu? Continuem, viu, pessoal? Continuem, que o lucro tá fácil. Essas cartas. Oh my god! Essas cartas estão saindo muito, ó. 236, ok? Se a gente ficar no filtro aqui, a gente, e é sombra ainda, hein? Se a gente ficar no filtro aqui, ó, a gente consegue encontrar mais barato, tá? Ó, 236 seria mais barato neste momento, né? Logo ela sai fora. O bom é deixar aí e tentar ver se a gente consegue comprar uma aqui, ó. Ó, opa, já vazou uma, hein? Ficou essa daqui, ó. Foi embora uma, hein? Boa, hein? Boa, boa, boa. Bom, vamos lá. Vamos tentar snipar aí pra vocês verem no Twitter lá, tá? Eu vi que teve um inscrito nosso que postou lá no Twitter, né? Aquela snipada monstra e me marcou. Podem fazer isso também, viu, pessoal? Conseguiu? Pode me marcar lá que eu sempre dou um RT, compartilho com o pessoal lá pra todo mundo ter essa visibilidade. Leal, fantástico. Valeu por acompanhar aí e tamo junto, hein? Falou! É isso aí, uma pausa rápida no vídeo para te convidar, lógico, você que está gostando do vídeo, deixe seu like, olha só, confira, vê se você já deixou o like, se não, clique, é rápido, fácil e gratuito, like no vídeo. Outra coisa, você que é novo, está gostando, você não vai perder esse canal por nada desse mundo, né? Então já clique em inscrever-se, aqui embaixo é gratuito, assim como todo o nosso conteúdo para você, 100% gratuito. E você que gosta muito do canal, quer deixar uns comentários? Deixem abaixo algum comentário que os melhores vão aparecer nos próximos vídeos. Falou!